Souleymane Seydou un son. Bourra bi da bu punta kilalguin ki remondi Souleymane Seydou. Bu punta tris bias. Si el yermondi Souleymane Seydou falo sing am yermondi Souleymane Seydou. Bu falal kuma. Bu falal yermondi Souleymane Seydou est type Ricardo Goudal bu falal kuma bu tene guerre ak Souleymane Seydou te fin di monde. Il avait dit falo je. Bu tene guerre ak Souleymane Seydou te fin di monde. Bu falal sing. Il falo logo lina neka. Ku bimba bi raparti pecado. Buna fala butene guerra ku Souleymane Seydou te fin di mundo, ata ke Souleymane fasiu. Il foi sim ou não? Il foi es ou não? Boche, que na punta. OK. Na kamba na riba pa pa si soko mas. Bo punta si soko. Bo fala nyaru di kasanat fala. Et quand autour de ami, nyaru de kasanat ami ko fala, nyaru de kasanat ami ko fala. Bo punta si soko quand tu jindi ski papier quel? O te Souleymane Seydou Seydou te largal sin. Quand tu jindi ski liga. Pa papier ko Souleymane Seydou pay tarwaja quel? Bo punta bo punta kusa la si soko. Bo punta si soko quand tu ikuri toki liga hermondi Souleymane Seydou na Suisse. Ndé kina fala kina fasi kila proposta de kuma, si kila consegui convencer Souleymane Seydou ina nomear como embaixador de Guiné-Bissau na Suíça, para Guiné-Bissau ka tener ina nomear como consulado na Guiné-Bissau. Bo punta si soko si mentira que na contali. Tena Guiné la, quem que si soko manda pa baba pia ku Souleymane Seydou pa trabalhar aquel. Pa volta pa aquele lugar de ina nomear como ministro de finanças. Bo punta si soko. Bo punta si soko. Un alguien que la iminger. Iminger ki mandan riba de Souleymane Seydou. Kantu liga ki liga Souleymane Seydou pa Souleymane ba trabaja ke la finance. Souleymane Seydou fala ma bo bu falan kuma mi sana gouverne ami tel nya parti mi sana na gouverne nya parti nu men na gouverne comme ministre de finances. Bu falan furta dinero. Kuma kuta bimbi mfala mas kuma pambaye tarabaja kubopo bu numia na ki memu lugar kami nya partidu numia. So pa jinti tenen uson di siso ko kata pati ben. Abu agin numia du pasi partidu no ministerio. Butara bide bu fala kuma kila furta dinero 6 bilions. Bu fikal na buzu. Il est bien largué. Il est tourné comme bien parce qu'il même alguien. Parce qu'il même lugar de que si partir nominal comme ministre de finances. Comment qui est qui vient à cabeza de Pécaro? Pécaro qui s'est bien de cabeza de face. Vous voulez le penser. Ami, partir une nominal dans un lugar. Nestor Bayala. Gervais est président de la République. Je vais David me falar comme a mim furta dinheiro. E tira naquele lugar. E manda ficar. Não tá bem largado. Gerval tá bem na chamam para monopolizar como para arribar naquele lugar lá. Para trabalhar que é para ir nomear como ministro de finanças. Será que essa aqui vem na cabeça de quem? Pega nunca está direito de cabeça, está fazendo isso. Anda quem é que manda agora ir bater governo? A boa ladrão, puta fala pega nunca ladrão. Buta se vi como esse ladrão aí, bufala ele ladrão, bufala. Bufijal. É vim vim largar. Buta vim ter uma massa que mesmo ladrão, mas quando minha mãe na mesmo lugar. Como é que é possível sim, irmãos? Como é que é possível? Pegar um que você direito de cabeça, tá fazendo? Bo punta Souleymane Seydou, se mentira que na conta ali, canto via se socou na mandagina. Vamos falar, tem mingueira e manda, um mingueira, aquele jornalista. Toma para pegar Souleymane Seydou. Souleymane nega. Souleymane nega, far, como é que cana riba, e tem esse partido com o nome alba, se socou falar ele ladrão. E fica, na abuso e humilhar. E também não sei. Abo mesmo alguém mais que inventa como aquela fruta de dinheiro, o tevim falar mais como na UMI se nomear mais como ministro de finanças para vir trabalhar como.
Hein? Bon, di lik no ta para no fa la gintis. Et direto na ficali. Pa tudo filho zigne se bicuma. Cabeça de Domingos Simões Pereira. Cabeça de Brema Camara. Cabeça de Fernando Dias. Cabeça de Nuno Nabian. Está entregue a Sissoko com si comparsas tudo. Sissoko, que reconhecimento que aquele gente se faz? Falei-lhes como? Nenhum fio de cabelo que está faltando na cabeça de Dr. Domingos Simões Pereira. Nenhum fio de cabelo que está faltando na cabeça de Brema Camara. Nenhum fio de cabelo que está faltando na cabeça de Nuno Nabian. Nenhum fio de cabelo que está faltando na cabeça de Fernando Dias. Que reconhecimento que ela faz? Aonde até 5 horas madrugada na palácio, estava lá. E é para fazer reconhecimento, né? Caças que não chama gente. Vou ficar com o olho aberto. Lí no cana munido ali. Bola quente, está de selado. Dê a cinta aí na pera. Quanto tempo que não conta gente lhe cuma, se boa de é que mexe com esse soco. E para bem, né, esse cara, com função de Estado. É que a polícia mexica ela. Se mexica ela, a cozinha tem choque de Estado para Estado. Não conta a gente dizer ele canto bias. Mas vou perguntar se Sissoko dê a confirmar na ele, contar na ele claro. E contar na ele claro. Para que candidata? Para segundo. Ora que esse mandato não acaba. Ora que esse mandato acaba para que recandidata. Que ele é sinal forte. Que ele é um conta a gente, ele fala a gente escuma. Dea! Catabaia é encontro de ninguém. Ela vai ao encontro de boa hora que tem tudo na mão. Boca puri nega. Que ela se vê como? Boca tem dia de dado buleia. Para ver o único país que está da gente buleia no mundo. Sem passaporte, sem nada. E Estados Unidos. Chefias militares. A voz que está metido com isso. Comparto. Com ela como? Chulo de Sissoko, vou ficar recebido como? Esse horário vou começar a despedir que vou mingueres. Porque a América sem boa na pisa. Não é irmãos que estão nos Estados Unidos. Vou preparar para ir matar a parte de gente com tango de camarão. Vou preparar para ir matar a parte de filhos de Guiné-la com a fichada lá. Vai de que canha? Vai comer. Porque a minha vinte nessa saudade de que lá. Todos poderosos, botava a voz de todos poderosos na Guiné-Bissau, Guiné-Bissau e de voz. Vou apuntar esse soco direito, que aqui, papi, que a gente se deu a falar, vou apuntar direito, de, se quer conta a voz, vou ficar a voz, de alguém não está em Sibília. De alguém não está em Sibília. Nunca se vi se quer conta a voz, e a voz que está lá. Vou ficar a receber como, dentro de pouco tempo, vou não começar a batido um por um, queima de arquivo. Bono com os abatidos um por um. Tanto na palácio, suma na Kuzala. Tudo. A voz que está metido com o Sissoko. Nem Lugo Suso. Papuí Guiné-Bissau na estado que está assim. Vou ficar recebido como? Boca tem hipótese. Boca tem hipótese. Boca tem hipótese. Bona Bahia. Tempo de vaca gordas. E na caba. Vou ter que estar se aguenta também que tempo de vacas magras. Sim. Vou pôr Guiné-Bissau na estrada que está. Não, não luta para tirar Guiné-Bissau lá. Não, não consegui. A nós tudo. Mas se socorro. A la boba é para França. Vou dizer instruções, claro. Mas. Se socorro. Coisa está parecendo que está junto, né? Se socorro é contau. É contau. Se bom mexer. Se bom mexer. Se isso aqui é o canto, me faz direto de 3 ou 4 vezes sobre esse assunto. Vamos falar com uma subúmese com um de gentes. O que é que eu me disse? Se isso aqui é dado, ela. Dito que tem. Mas se bumi, que é que eu me disse? Para sangue de arma. Eu vou fazer tudo por tudo para gentes poder chocar. Para filhos de Guiné morrer. Para ver você. Vou falar, vou estar contando como o cara morrer a você. Como anda, vou aproveitar muito os burros tudo para o cara. Mas é burro. Bem feito para eles. E que alguém diz que não salta, salta lá como inconformados, inconformados. Se isso aqui conta a vocês. Vou apontar se isso aqui ontem como aqui estava na palácio, se assuma quem que não é duro. Vou apontar se isso aqui.
Si son cosa suma kingena dura onte. O boca civil, boca civil. O si son coca contamos kuma. Y cana candidata para segundo mandato. Kuma na ina fa tour pour tour pa gente puri kairi ba dalzim bam pa falar na golpe de estado. Golpe de estado. Ninguém cana dá o gosto. Fruta podre cai sozinho. Portanto, bumaron de boa boca na real, ninguém cana, a boca bu colegas. Que tá jura cu jura muito mitigue nisso onde que está. Ninguém cana faz parte de que lá. Boca licença no zona Guiné-Bissau. A nós que não Guiné sim. A nós que não Guiné. Não na cutu cutu que ele. Não na cutu cutu que ele toca nota panharum. Não na cutu cutu que ele. Que lá vai ficar boas claro. Que boca misti. Que lá que não na não na faz. Que lá vai ficar boas claro. Não cana preguiça para não Guiné. Pelo menos que não cabe conseguir faz. Geração que não bem. Tá bem continua. Geração que não bem tá bem continua. Mas boas. A moça em praga para Guiné-Bissau. Viaga, então. Punta de si, sou quadrito, que é que fala de a? Punta de si, sou quadrito, que é que papel de bo? Cudea, punta. Voltou esse feitiço contra o feiticeiro. E entra a moça. Nhapo com nhapoto. Bonhe me mutro lá. Nenhum filho de Guiné-Cana bate bota. Papel de boss. A bosco não entende muito lá. Bom marrom, a bosco não rema lá. Bom pega, bom remo, bom marrom. Ninguém cana rema para bosco. Aquilo vai ficar bosco claro. Para aquilo lá, todos os vizinhos de Domingos Simões.